Shalom Leculam, shalom para todos, que o Eterno te abençoe e te guarde, a você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Eu sou o professor Marcos Felipe, você está no canal Chuva Total e hoje, hoje é terça-feira, e terça-feira temos, temos mais um, mais um, mais um, mais um. Momento do hebraico, momento do hebraico. Hoje vai ser muito especial, nós teremos uma aula baseada em alguns trechos da paraxá, da porção, paraxá, a chavua, a porção da semana, a porção semanal, Re, -e, re, -e. vejam, verifiquem, observem. Desde já faço o um convite a vocês, no próximo Shabbat, a partir da sexta-feira, às 18 horas e se o Eterno assim nos permitir, estaremos juntos, nós, juntos com vocês, mais uma celebração do Shabbat, e nós vamos expor essa Paraxá pela graça, pela misericórdia do Eterno, é uma porção muito especial. Não perca, tá? São assuntos maravilhosos em que todo ser humano deve realmente, como convida a porção, ver observar analisar tudo o que o eterno tem para nós tudo que o eterno nos concede expõe para o ser humano são muitas situações situações é, que são do nosso dia a dia é uma porção extremamente aplicável aos nossos dias toda ela sem exceção tá bom então não perca nós vamos ver alguns trechos hoje à noite, e esses trechos inclusive nós não vamos é, trazer na próxima na, no próximo Shabbat porque vamos ver hoje à noite né uma porção extremamente rica e também com muitos textos não vai ser possível ver todos mas nós vamos ver as partes que eu considero mais importantes para o povo da Tchová então abra o seu coração e vamos lá, vamos para mais um momento do hebraico, para achar E. Vejam, vamos para o capítulo 12. E nós vamos ver o verso 1, o verso 2, o verso 3, o verso 4 e o verso 5. Estes cinco versos hoje à noite. E vamos ver as palavras que vocês vão aprender nessa noite. Palavras que vocês nunca viram e palavras também que vocês já viram e vai servir para fortalecer o seu aprendizado palavras que vocês que já acompanham o momento do hebraico desde o seu início nós já vimos mais de mil palavras em hebraico todas elas dentro da escritura sagrada então serve muitos textos para fortalecer o seu aprendizado o seu vocabulário tá bom então vamos lá Capítulo 12 de Devarim, Deuteronômio, Deuteronomio, capítulo 12, verso 1. Nos diz assim. Ele é estas, ou esta, ou este, ou estes. Depende do que vai vir depois. Aí a gente vai entender que é que estas ou estes, plural. Por quê? Porque a próxima palavra é plural. Então o ele Significa hein? estes, porque aqui ó, Rahukim. estes são os regulamentos. Ele é estes são os regulamentos. V'hamishpatim e os juízos. acher que tishmerum, tishmerum. Observe essa palavra, tanto a palavra, tanto a palavra Rukim, regulamentos, como a palavra Mishpatim, juízos, elas possuem aqui artigos definidos, o Ha é artigo definido, Ha os regulamentos, artigo definido, como também aqui Ha Mishpatim, os juízos do Eterno. Acher que. Agora, observe essa palavra. Tishmerum. O Tav não faz parte dela. E nem o um aqui no final. Faz parte dela. A palavra é chomer. Aqui, ó. Chomer. É a raiz da palavra. E o que é chomer? Guardar. Proteger. Ok? Quem? Okay. Proteger, guardar. Então, estes são os regulamentos e os juízos que Tishmerum guardarão. Guardar aonde, gente? Preste atenção no que eu vou repetir para vocês, algo que eu já ensinei no momento do hebraico e por diversas vezes nas vezes que eu tive oportunidade de expor uma das porções para vocês já repeti já falei já ensinei sobre isso muitas vezes mas é um ensino que está em toda a torá esse termo chomer guardar o eterno repete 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 ele não cansa de repetir isso porque essa é a essência da intimidade do relacionamento dele para com o ser humano, para conosco. Guardar significa guardar no coração, believe, no coração. Proteger, guardar no, no sentido de que ninguém vai poder tirar do seu coração os mandamentos do Todo-Poderoso. Não só não vão poder tirar, como não vão poder, por exemplo, modificá-los, alterá-los, acrescentá-los ou reduzi-los. Isso é muito importante. De vez em quando, aparecem algumas perguntas para nós sobre alguns tipos de procedimentos, sobre alguns tipos de procedimentos que são meramente religiosos e não estão na escritura. São acréscimos, reformas, tanto de um lado como do outro. Eu sempre respondo: meu conselho é dê ouvidos ao eterno e não aos homens, e não às religiões. Por isso que é importante guardarmos no nosso coração os mandamentos do Eterno. Porque se você não guardar, você vai ser manipulado, você vai ser manipulada por qualquer doutrina que aparecer, por qualquer conselho ímpio que aparecer. E o conselho ímpio não importa de que lado, não importa de que religião. Conselho ímpio é aquele conselho contrário ao Eterno. Por mais que seja um conselho aos olhos humanos, um bom conselho, por mais que nesse conselho contenha algo parecido com a escritura, mas se nesse conselho tiver algo um mínimo que seja diferente da escritura, acrescentado ou retirado da escritura, esse é um conselho ímpio. E só há um antídoto, para não cair na farsa dos conselhos ímpios. chomer, Guardar. Guardar no coração. David da Meller, o rei da vida, abençoado a memória. Ele disse, certa vez. Guardei. Escondi. O quê?" Hum? Palavra no meu coração para não pecar contra ti. É exatamente isso. Você tem que protegê-la no seu coração. Receber a palavra do eterno. Se esforçar para isso. Buscar. Porque se você buscar, você vai achar. Não existe essa desculpinha esfarrapada. Eu não aceito essa desculpa. Ah, eu não consigo entender. Eu não consigo, não tem quem me ensine. Isso não é verdade. Se você buscar, como disse Yeshua, você vai encontrar. O problema é que as pessoas querem tudo mastigado, não se esforçam, não buscam, não pedem ao eterno pedem a outras pessoas, peça ao eterno. Peça a ele, creia nele, confie nele. E ao abrir a escritura, e se você seguir o plano do Eterno de estudo da Torá, que são as parashotachavua, as parashotachavua, as porções da semana, você vai entender, você vai compreender. E mais importante, tem que guardar no coração tem que guardar os mandamentos no coração. Se você não guardar no coração, deixar só na mente, você vai esquecer. E alguém vai te ensinar diferente. E você vai simplesmente se desviar. Fazer errado. Por quê? Porque não guardou no coração. Observe o conselho que Moshe dá para nós, para a humanidade, inspirado pelo mover do Eterno. Vocês devem guardar no coração, é? Né? Guardar, proteger, para quê? Lá a sot. para praticarem. Por que, que vai guardar no coração? Guardar no coração? Primeiro você ouve, você entende, você aprende. Depois você vai guardar no coração, você vai aceitar aquela palavra com o coração, ou seja, com amor. Por amor, não por medo. Para poder praticar. Isso é importantíssimo. Não é só guardar os mandamentos. Tem que praticar os mandamentos que estão guardados. Baarets na terra. Axhernatan Adonai. Asher, que, já vimos aqui em cima, ok. Natan, olha só que linda essa palavra, linda. Na, natan, em hebraico, significa presente, dádiva. Hum? Que o Eterno presenteou, que presenteou Adonai Elohei. O Eterno, o Elohim. Adonai Elohei. O eterno Elohim e continua o texto a do, dos teus pais, o Elohim dos teus pais que presenteou o é um presente, presente é algo presente não é um pagamento, um pagamento é algo que Alguém está devendo ao outro e, e tem a obrigação de pagar. Presente é uma dádiva. A gente dá, mesmo que a pessoa não mereça. Não ganha presente somente quem merece, gente. Não. Presente é uma dádiva. É algo que você ganha, independente se você merecer ou não. Entendeu? Presente não é uma dívida. Então quer dizer que não é algo que. Alguém devia para o outro, não? Natan presente é uma dádiva, é um presente. Já diz o já diz o nome no português também é assim, também no hebraico. Lerrar para você, o eterno presente, o eterno ele dos pais de vocês presenteou para você. Está no singular, lerrar para você porque é individual para cada um. está para Toma posse dela, para tomar posse dela, a fim de tomar posse dela, para tomar posse dela. Mas o Eterno deu o presente da terra, a pessoa ainda tem que tomar posse. O Eterno nunca dá nada para alguém mastigar. Não, não, não. Nunca dá nada para alguém mastigar. Olha o man que caía do céu, por 40 anos caiu do céu, menos no dia de Shabat. A pessoa já podia comer ali, o man? Não. Tinha que sair, colher, levar para a tenda, amassar. Né? O eterno não quer ninguém preguiçoso. Existe, gente, algo chamado Ratson Hofshi, livre escolha. Você escolhe se você quer a dádiva ou não. Se você quer, tem que se esforçar para usufruir dela. Humã: se você não quisesse, humano, tudo bem. Problema seu. É por isso que a pessoa não podia ficar com a boca aberta, esperando cair do céu e abrir a boca e só mastigar. Não, tem que se esforçar. As coisas do eterno são assim. É preciso esforço, dedicação, é preciso buscar, procurar, porque essa é a livre escolha, esse é o livre arbítrio. Abençoado seja o Eterno, Criador das fontes das águas. Essa é a lei de escolha. Se você não quiser, ok. Mas o Eterno não facilita nada para ninguém. A gente fica esperando cair do céu. Não vai cair nada do céu. Busque. Fique na tenda. Não caia mãe nenhum dentro da tenda de ninguém, nem na porta da tenda. Tinha que sair, tinha que buscar, tinha que ir atrás. Tinha que acordar cedo, porque caía cedo. E o texto diz que se a pessoa demorasse demais e o sol se levantasse no deserto, um, um calor infernal derretia tudo. Acorde cedo, não acorde cedo não. Não acorde primeiro que o sol, não. Não, não vai não. Não busque as suas coisas não. fique aí esperando na cama. O que vai acontecer? Não vai atrás de seus clientes, não? Vai não! Não, vai não! Fica aí esperando que eles vão vir! Vai não! Não se movimente, não! Não se atualize, não! Não, fica aí esperando! Hã? Vá se atualizar! Vai estudar! Vai buscar, vai se aprimorar! Esse é o povo do antichuvá! não um povo que fica paralítico no deserto não é um povo que avança de estágio em estágio se atualize busque procure ser melhor né? procure fazer uma coisa diferente seja melhor do que você é hoje atenda melhor seus clientes né? trate melhor as pessoas Faça, faça cursos de, de aperfeiçoamento Estude Faça faculdade Ah, eu já fiz uma, faça outra Você tem tempo Hoje, hoje, gente, hoje Tá tão barato fazer faculdade Ninguém conversava com a minha esposa hoje Qualquer pessoa hoje faz uma faculdade, gente Hoje qualquer pessoa faz é tão fácil hoje é, é, adentrar uma universidade. É uma coisa mais simples do mundo. Até em casa você faz a faculdade. Pelo computador. Pelo celular. Hoje as coisas estão muito fáceis, como era complicado antigamente. Não, não tinha oportunidade para todo mundo. Hoje tem oportunidade para todo mundo. Você paga, ó, o maluzinho, ó e faz na faculdade, faz um, um, um nível superior, mas a pessoa não quer. Vai ficar é, é ficar assim, a ver navios. Não, não busque não. Fica aí esperando. Conselho fosse bom. É o que a escritura nos ensina. É, o eterno presenteou, mas tem que tomar posse, ler para tomar posse. E por isso deve-se guardar os juízos, os regulamentos e os juízos, guardar para praticá-los na terra que o Eterno concede. Porque se não fizerem isso, não conseguirão tomar posse. É isso que o texto está dizendo. E estes juízos, estes regulamentos, devem ser guardados para serem praticados. Não uma vez só, cal mim todos os dias, acher que até vocês raim viverem al e aqui o texto, né? É, a, a nevoar, o mover da profecia que vem sobre Moshe, no momento que ele está dando esse lindo discurso, que todo o livro de Devarim é um discurso de Moshe, Rabino. Moshe nosso mestre. Observe que ele, ele usa aqui o termo Arets, que na verdade é Eretz. Mas porque existe aqui uma preposição, Baaretz, não é mais Eretz. O Aleph agora é som de A, ah, Baaretz. A palavra é Eretz, como eu expliquei semana passada. Mas aqui não é usado A Eretz. Aqui é usado Adamá. Adamá é solo, barro, de qualquer parte do planeta. Observem, gente que muda o foco do texto, do discurso de Moshé, que antes era localizado geograficamente com a palavra Eretz, mas aí muda o foco, como se ele estivesse falando não só para aqueles que estavam ali, mas para todos os habitantes do planeta Terra, para todos que estão pisando na Adama, no solo, no barro, toda a humanidade ou seja, toda a Adam, toda a humanidade, enquanto nós vivermos sobre o solo, nós temos que guardar no nosso coração os regulamentos e juízos do Eterno para praticarmos. E dessa forma nós iremos tomar posse. É uma escolha. Re, vejam, é uma escolha que você faz. Você quer tomar posse das coisas? Você quer vencer? Você quer alcançar? É preciso ser obediente. Não é um toma lá da cá. Não é isso. O que o eterno está nos ensinando é a maneira, a forma de nós dizermos, de nós falarmos sim para Ele. A maneira de nós escolhermos Ele a maneira de nós o amarmos é essa, não tem outra, é a obediência, não tem outra, não tem outra forma, não tem outra maneira, para isso o ser humano foi criado, para temer ao eterno, e obedecer os seus mandamentos, para isso todo ser humano foi criado, ele não é obrigado a isso, é dado a ele, Veja isso. Você tem a escolha. O segundo verso. O, é, é, Moshe, ele continua o seu discurso. Dando um conselho aos, aos, aos filhos de Israel que estavam prestes a adentrar a terra prometida. No último dia de vida de Moshe, ele está dando esse discurso fervoroso. Durante o inverno, pelo mês de fevereiro, Fazendo né, uma, uma, uma sobreposição do nosso calendário, é mais ou menos o mês de fevereiro, que no hemisfério norte é extremamente frio, inverno. Abed, a bed em hebraico. Abad em hebraico, significa destruição. Destruição. Abed destruam te Abedum, que é a mesma palavra abed, observe observem. Ah, vocês já viram bastante sobre isso. Eu já falei várias vezes aqui no momento do hebraico, e vocês veem vocês observem, re, vejam como é repetido isso. Na, na, no Tanar, na escritura, na Torá, como a repetição de palavras trazem uma trazem um destaque naquilo que está sendo dito. O que Moshe está querendo dizer é destruam, acabem, detonem. É repetido para dar uma ênfase, é uma ênfase muito grande na palavra Abed, Querendo dizer, Moshe, que ele não tá, não, não, não se trata de uma figura de linguagem apenas. É algo que eles devem fazer. O que, é que eles devem fazer? Eles devem destruir, devem acabar com o quê? Et col hamecomote, mecomote vem macom, macom aqui é a palavra macom lugar. Hamecomote com todos os lugares. Acabem com todos os lugares. Acher que Avidu, vem de Eved em hebraico, escravo. Eved, escravo. Servo, escravo. Lugares que Avidu, que serviam, ou que serviram, Sham ali. A as nações, serviram como serviço religioso. Serviço religioso, nada mais é do que as religiões das nações. Destruam isso, acabem com isso. É o que a Torá ensina, e é o que eu sempre ensinei aqui para vocês. Me corrijam se eu estou errado. Mas nunca, jamais, apresentei para vocês nesse canal, nem eu, nem nenhum dos professores. Nunca. Nunca os convidei para nenhuma religião. Nunca exaltei aqui nenhuma religião. Muito pelo contrário. Apesar que nunca a Tichuvá Total levanta bandeira para difamar religião A, B ou C... Como alguns fazem, algo que eu não concordo, porque, em primeiro lugar, é antiético, é totalmente antiético. Eu acho até ridículo isso, da parte de alguém ficar difamando as, o, o que quer que seja. Isso não é, não, é, não, é, não, é, não é ético, isso não é bonito, isso é desagradável, é desagradável. E também eu não vou perder tempo dando audiência a religião nenhuma. Sempre incluir todas aqui para uma não ficar. Uma não. Não, não, é, não ficar. Na, achando que. Não, eu coloco todas no mesmo balaio. A mesma desgraça. Acabou? Não presta, gente. Não presta. Não presta. E a Torá nos ensina: destrua esses lugares. Do coração de vocês. Destruam esses lugares da mente de vocês. Destruam! Acabem com eles. Para que o teu coração esteja guardado as palavras do eterno somente elas. Que o teu coração seja o lugar apenas dos ensinos do eterno. Dê exclusividade a Ele. Porque Ele exige isso. Ele exige essa exclusividade. E Yeshua sempre nos ensinou isso. Vocês não podem servir a dois senhores. Vocês não podem servir ao dinheiro e ao eterno. Vocês não podem servir à religião e ao eterno. Como também vocês não podem servir ao governo deste mundo e ao eterno. Nenhum dos três pilares de Nimrod tem é que decidir, gente. Vejam isso. Abram os olhos. A Torá nos ensina isso. Esse é o momento do hebraico. Que momento do hebraico maravilhoso. Asher Aten, que vocês, novamente a palavra tomar posse, e Oreshim, tomarão posse, otam, belas, et Elohim sobre os deuses, delas, os deuses, al os deuses Al-Heharim, sobre as montanhas. Sempre foi prática das religiões colocar os deuses nos lugares mais altos. E quais os lugares mais altos de uma cidade, de um local? As montanhas. Por que, que as religiões sempre fizeram isso? Colocar os altares desses deuses nos lugares mais altos, para dar a ideia aos seres humanos que aqueles deuses estão acima deles. Eles estão embaixo da cidade e os deuses estão em cima. Sempre foi tradição das religiões. Os altares lá nos lugares altos para as pessoas para ter acesso a eles ter que se esforçar, subir uma montanha, escalar uma montanha, é. Né? já ia falando uma coisa aqui, é melhor não falar, para não ferir alguém, para não ferir nenhuma religião aí que tá aí, algum algum participante de alguma religião, mas é assim, sempre foi assim. Sempre foi assim. Duas duas maneiras que eles tinham. Primeira, Colocar nos lugares altos, que é muito repetido no Tanar, em todo o Tanar é repetido sobre isso, né? as estátuas, os ídolos nos lugares altos, e as pessoas pagarem as promessas subindo até lá, fazendo as oferendas. Você vê o esforço do ser humano, que não mede esforços para praticar a idolatria, para servir a outros deuses, mas não quer ter o um mínimo de esforço para buscar ao Eterno. Isso é escolha de cada um, gente. Por isso que eu digo: não há desculpa para o ser humano, não há desculpa. Se você quer, você consegue, é só querer. Não tem desculpa, me desculpe, olha a redundância. Não tem desculpa. Mas não, não é só nos lugares altos. Olha só as religiões no, no passado. Elas tinham controle dos lugares altos e também dos lugares mais baixos. Ou seja, debaixo das árvores frondosas. Por quê? Porque as árvores frondosas já era uma tradição, como já falamos aqui semana passada, se estudar a Torá debaixo das árvores frondosas entre elas a figueira-tena. Vocês vão ver aí, nesse mesmo texto, que já estavam também colocando os ídolos debaixo das árvores frondosas, para tomar conta de tudo, tanto dos lugares altos, por quê? Porque foi nos lugares altos que Moxé subiu e recebeu as tábuas da Torá. Foi dos lugares altos, no lugar mais alto que o povo viu quando estava no deserto, que foi o Monte Sinai, que Moxé subiu, passou 40 dias e 40 noites, por três vezes, e recebeu as tábuas da Torá, pediu perdão pelo povo, e recebeu novamente, pela, pela segunda vez, as tábuas escritas pelo dedo do Eterno, com as mesmas palavras. Tudo as religiões copiam do Eterno. E aí passou a colocar nos lugares altos também os seus ídolos. Aí vem a questão de estudar a Torá debaixo de árvores frondosas, em especial a figueira. O que é que fizeram? Começaram a colocar os ídolos debaixo das árvores. Olha o que está escrito aqui: Haramim, nas alturas. Ve e sobre as colinas, colocando os ídolos sobre as colinas, mas também, Vet'Ahat e debaixo, Col Ra'anan, de toda a árvore, Ra'anan. -ra Olha só, a palavra anã em hebraico significa nuvem. Anã, nuvem. Ra-anã. É algo frondoso, algo belo, algo esplêndido, como uma nuvem. Essa palavra é muito interessante. Ra-anã. É a primeira vez que vocês veem essa palavra no Tanar. Tá? Até a primeira vez que eu trago para vocês. E debaixo de todas as árvores frondosas. Muito bem. O texto continua. Verso 3 Ve nitaxitem et misberrotam e as colunas nitsatem, as colunas deles, colunas, colunas idolatria. Afronta o et misbear, altar, as colunas e os altares deles, vexibartem, vocês quebrarão. Sheber, em hebraico, é uma palavra que está na mesma raiz da palavra Shabat. Sheber, ou seja, cessar, quebrar, o Shabat você quebra, você cessa o... Ah, vodar o trabalho. Shabat. E vocês quebrarão tanto as colunas, os altares deles. Et matzevotam. Matzevotam, ou seja, matsevot, o, o, os os postes sagrados. Olha aqui, ó. Vá a Sheerah, axerá a mulher de, a mulher de Baal, o deus sol, Asherah, uma deusa. Então vocês devem quebrar as colunas, os postes sagrados, a Asherah, que é o, o, o aquela aquelas árvores de adoração, ou seja, vários vários várias formas, várias maneiras, várias práticas religiosas dessas nações, não, não todas elas do mesmo grupo, da mesma família, porque ali havia muitas famílias dos cananeus diferentes, umas das outras, jebuseus, né? yevusi, é, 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 os riti, os eteus, e por aí vai, várias diferentes, até. É, é, está citando todas elas. Uma é melhor que a outra. É o que eu disse. É tudo uma desgraça. É tudo uma miséria. É tudo perdição. É tudo destruição. É tudo idolatria. Não tem que ficar comparando qual é a melhor, qual é a pior, qual é a menos pior. É tudo porcaria! Quebra tudo! Tira tudo da tua vida! Limpa esse coração! Larga a mão dessas coisas. Larga a mão disso. Aqui diz. Ba'esh. o Hashem. Tis refum. Vocês jogarão. Vocês queimarão. Ba'esh no fogo. Ba'esh no fogo. Fogo na escritura sagrada significa duas coisas. A primeira, destruição completa. A segunda, purificação Purifiquem o coração de vocês. Queimem por completo. Não deixe nenhum resquício dessas coisas. Isso é techuvar. Te chuvar te -chu é isso. Isso não é de uma hora para outra, óbvio, viu? Mas é preciso fazer, mesmo que seja meato, meato, pouco a pouco, mas é preciso fazer. Dia após dia, e se livrando dessas coisas, dessas doutrinas. Para que o coração esteja pronto para receber as palavras do eterno e lá ficarem guardadas, protegidas para praticar. Olha aqui, ó. Ufécilei Fessel em Hebraico. O que é Fessel, gente? Lembra a diferença entre Fessel e Tselem? Já vimos isso lá na Paraxá e é, no momento do hebraico, eu trouxe para vocês a diferença entre Fesel e Tselem. Tselem, uma, uma imagem. Um, uma imagem. Uma obra de arte. Fesel uma idolatria. Idolatria uma imagem. Uma obra de arte, mas feita para idolatria, porque aqui está dizendo o lei Elohim e as imagens esculpidas dos seus deuses para adoração é óbvio. O que é que vai fazer com elas? TgD1, TgD1, eliminarão que mais? Ve bad Tem, e destruirão, a mesma coisa de Abad, gente, aqui, Abad, em hebraico, Abad quer dizer destruir, ela só está flexionada. Vocês destruirão Et -shemam, o nome deles, Minha Rahu, daquele lugar, Do lugar que vocês vão tomar posse, do coração de vocês. Da mente de vocês. Tira esses nomes. Desses deuses. Dessas práticas. Dessas religiões. Seja lá do que for. Tira isso do coração. Mas. É, eu vou pedir ao Eterno para fazer isso, não. Quem tem que tirar é vocês. Vocês não estão vendo que a Torá está dizendo que somos nós que temos que tirar, somos nós que temos que exterminar, somos nós que temos que destruir, somos nós que temos que lançar no fogo? Mas por que somos nós e não Ele? Ratson Rafshi. Livre escolha. Livre escolha. O Eterno coloca diante de todo ser humano. A bênção e a maldição. Escolha a vida, a bênção para viverem. Escolham obedecer ao eterno, amá-lo de todo o coração. Para o Hashem. Esse é o hebraico simples e puro. Simples e puro. Sem colocar e sem acrescentar nada. Eu estou lendo para vocês o texto. Me diga se eu estou acrescentando alguma coisa, se eu estou mentindo, se eu estou inventando alguma coisa. Esse é o Ivrit Atanar, o hebraico da escritura. O resto é conversa fiada. É acréscimos. Subtrações. Isso é um hebraico simples, gente. Essa é a escritura sagrada. Sem tirar e sem pôr nada. É isso aí que está escrito. Esse é o texto. Mas nada. O que é que eu acrescentei? O que é que eu trouxe aqui de fora da escritura? Nada. Para quê? Não precisa. Observem os estudos que nós trazemos para vocês. O que é que nós acrescentamos? Nada. Eu não acrescento nada. Eu sou pai. Eu vou, O que é que eu vou acrescentar? Se tem tanta coisa nos textos que a gente não consegue falar tudo. Não tem nem tempo para acrescentar nada. Nem desejo para acrescentar nada, porque não precisa acrescentar nada, porque a escritura sagrada a Torá, ela é Temimá, ela é perfeita. A Torá de Adonai Temimá, Meshivat Nefesh, a Torá de Adonai é perfeita, restaura a alma. Agora presta atenção na... no conselho de Moshe Lota Lota não farão quem assim. Lá Adonai Elohim não farão assim para o eterno, o Elohim de vocês. Ou seja, vocês não vão agir da mesma forma que vocês devem agir contra toda e qualquer doutrina pagã, contra todo e qualquer ensino pagão, contra toda e qualquer idolatria, deuses, práticas Serviço aos ídolos e às religiões. Vocês devem eliminar. Vocês devem acabar. Vocês devem destruir. Vocês devem lançar no fogo. Queimar por completo. Agora não farão assim para com o Eterno. Não. Vocês devem abraçá-lo para o Hashem. Vocês devem buscá-lo. Vocês devem amá-lo. Vocês devem abraçar. Abraçá-lo, as suas palavras, cada letra, cada letra. Você deve amar o Eterno, o Todo-Poderoso, de todo o teu coração, de toda a tua alma. Mas infelizmente, os conselhos ímpios nos ensinam o contrário ensina o ser humano. A exterminar a Torá. A lançá-la no fogo. A abominar a Torá. A até de maldição. Me diga que eu estou mentindo. Me diga que eu estou mentindo. Não basta só falar mal da Torá. Uma letra que se acrescente, como ensina Yeshua. Você está destruindo o mundo. Porque é mais fácil. Desapareceu os céus e a terra, que se tornar vazio, um iod, um traço de uma letra da Torá. É o que Yeshua ensina. Para com o Eterno, vocês não devem fazer assim, não. Não façam assim com Ele, não. amem no de todo o coração. Trate a Escritura com carinho, com respeito, com temor. se concentre quando ouvir as vozes dele. Se concentre quando ele estiver falando contigo. E quando é que ele está falando comigo? Quando a palavra dele está sendo lida ou quando você estiver lendo a palavra dele é ele falando contigo. Se concentre. Abra o seu coração. Não duvide. Não desdenhe. Não trate como velho como antigo, como ultrapassado, para com o eterno, vocês devem fazer o que ele vai dizer agora, mas antes de nós lermos o, o, o quinto e último verso, que é lindíssimo, é um verso de Tichuvar, é um verso de Tichuvar, eu quero mostrar para vocês, olha só o que o eterno colocou especialmente para você que está me escutando agora, Olha o que o Eterno colocou para você que está me escutando agora. Olha só. Preste bastante atenção. Antes de lermos o verso 5, para fechar com chave de ouro esse estudo, olha o que o Eterno colocou para você, para mim, para toda a humanidade: esse selo. Por que, que eu digo para você? Porque são selos que são revelados agora, neste tempo, neste momento, para nós. Nem Moshe que, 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 que escreveu com tanto esmero cada letra da Torá que o Eterno ditou. Nem ele. Porque essas palavras foram seladas até o tempo do fim. Olha essa palavra. Presta atenção como como esse texto é totalmente falando de Tichuvar. É óbvio. Olha aqui a palavra Avoteira, os teus pais. O Tav. eu coloquei de vermelho a partir desse tav aqui. Se você contar, preste bastante atenção. Capítulo 12 de Deuteronômio, verso 1. Preste atenção agora. Mesmo que você não entenda nada, mas preste atenção, porque uma hora você vai entender. Conte 54 letras. 54. 1, 2, 3, 4, da de, da esquerda para a direita para a esquerda, que é como se lê o hebraico, né, gente? Entendeu? 54. Você vai chegar na 54ª, aqui no, no capítulo 12, verso 2. E sabe qual é a 54 quarta letra? Um xim. tá de vermelho também. Dei tudo mastigadinho para você. Vamos continuar contando. 54. Pode contar, pode conferir aí, pode verificar aí. Re, veja, verifique, examine, examine. Pega a sua tora aí. Pega aí. Se não tem, é muito Ah, não tem, O que é que eu vou fazer? Não tem problema. Você pode ir num na internet você vai encontrar de graça para você ler em PDF, né? Na chuva Total você tem, é, é para você usar em notebooks, computadores, de graça, o Davar. Só abrir no texto e contar. Não tem diferença, tudo igual. 54 letras depois desse Shin aqui, 54 letras. Ainda no verso 2, nós temos um Vav. Não perca as contas. Eu tenho um Tav, eu tenho um Shin, eu tenho um Vav. Mais 54 letras. Já no verso 3. Na palavra, ba no fogo, logo no fogo. O Bete aqui, ó, tá de vermelho, porque é aqui em quarta letra. Eu tenho um Tav, eu tenho um Shin, eu tenho um Vav e eu tenho um Bete. Quatro letras. E a quinta e última letra está no verso 4, justamente no nome do Eterno. E aqui em quarta letra é um re. Formando a palavra. Ah, alô! Tav, Shin, Vav, Bet e Re. Eu tenho a palavra Te, Retorno! Retornar, fazer retorno, se arrepender, trilhar o caminho do Eterno. Chuva! De quantas em quantas... Espaços de quantas e quantas letras? 54. Esse número, por acaso, é um número familiar para vocês? Hã? Alô! Alô! Hã? Alô! 54 poções. Há 54 e poções que a Torá foi dividida? Ezra, Ezra de abençoada memória, que tem um livro nos escritos. Ezra, acorrendo o sacerdote. Ezra, ele era a Sofrer, sofer, que a gente chama de escriba. Mas em hebraico sofer significa contador, aquele que conta as letras e as poções também. 54 poções. Ezra, que dedicava o seu coração ao estudo, à prática e ao ensino da Torá. 54 poções de chuvar, chuvar! E para fechar com chave de ouro, verso 5. Fechar com chave de ouro a nossa aula de hoje. Vocês aprenderam bastante muitas palavras hoje, não foi? E reforçou também muitas para fixar na mente e não esquecer mais. Aqui um dia você está lendo o hebraico perfeitamente. Traduzindo a, a escritura. Verso 5. <coughs> que em El Hamakon Que em El Hamakon mais para o lugar. Acher e virrar. Que escolheu. E que escolher, que vai escolher, escolher, Bahar, em hebraico, escolher, escolha, que o eterno escolheu, qual foi o lugar que o eterno escolheu? Hã? Har Moria, o Monte Moriá. Macon Ia, lugar onde se vê o Eterno, o lugar que é, que é escolher Adonai Elohim, Adonai o Elohim de vocês, o Eterno, esse lugar, Mikol de todas, Chivitei em hebraico é tribos. Shivtei também a palavra matot tribos todas as duas são sinônimos que matot é o plural de mate que significa vara cajado também significa tribo Shivtei Shivtei Israel inclusive é um dos pontos do VLT do, do, do trem de Jerusalém Shivtei Israel já é um ponto é, é, na parte oriental de Jerusalém, de Jerusalém Shivitei Israel, é um dos pontos, Mikol Shivitei Rem, de todas as tribos de vocês, Lassum, Lassum, para colocar, para estabelecer, Et o seu nome, Shem Ali, Le para habitação dele... E essa palavra aqui... É a palavra que dá origem a... Shkan... Mishkan... Tabernáculo... O seu tabernáculo... Como ele prometeu que faria um dia... Descendo dos céus... Para habitar com o ser humano na terra... Isso vai acontecer no Olam Haba... No mundo vindouro... Procurem! Drash em hebraico, busca, drash. Daí que vem o termo drachar, uma busca, uma procura, né, a pessoa se esforçar para buscar, para entender, para procurar, para encontrar. Moshe diz, o conselho de Moshe depois de tudo isso para fecharmos com chave de ouro, e faço das minhas palavras, não posso nem bater na mesma cara da minha mão, que tá, tá em conserto, está consertando, faço das minhas palavras, as palavras de moshe faço faço, faço, Tidrexu, e eu posso fazer, eu posso falar, porque eu fiz isso. Eu não só fiz, eu faço isso diariamente. E eu fiz e encontrei. E eu tenho certeza que você vai encontrar. E para você vai ser mais fácil do que foi para mim. Porque quando eu busquei, praticamente não tinha quem me atender. O eterno me atendeu. E hoje vocês você têm bastante, muitas pessoas que estão ajudando a você encontrar o que você procura muitas. Tirexu, procurem, busquem, o batá, chamar e se dirija para lá. Procure, busque e trilhe esse caminho. Que caminho? O Eterno colocou no texto, de 54 em 54, Letras, será que isso é uma coincidência? Me diga, me diga agora, me diga, me diga se isso é uma coincidência. Me diga se isso é uma coincidência até a palavra chuva de 50 em 54 poções nesse texto que eu acabei de ler. Por favor, não me diga que isso é uma coincidência. Não me diga isso, por favor. Porque você vai estar enganado enganada. Isso não é coincidência. É o Eterno te dizendo com letras garrafais para você buscar. E você ir, e você entrar, e você trilhar esse caminho, e você se dirigir para lá. Porque até chover, você tem que desejar. Você tem que querer. Você tem que buscar, você tem que trilhar por causa da razão, livre escolha. Você tem que, opa, é com essa mão agora. Você tem que querer. Hoje eu não vou poder nem fazer a chamada do Moré Renato de Príncipe Me perdoe Moré Renato de Prinzio. eu Não posso fazer o repique aqui, né, para chamar o seu programa. Eu vou fazer uma coisa diferente hoje. Então, Prestem bastante atenção, gente. Atenção. Busque e você vai encontrar. Trilha esse caminho. Mas para trilhá-lo, para buscá-lo, primeiro você precisa tirar os pesos. Porque o peso que a pessoa está com as tralhas que a pessoa tem, com as buxigangas que a pessoa coloca nas costas, vai cansar, vai despencar no meio do caminho, não vai aguentar, o peso é muito grande, a carga é muito grande, o que que Exu ensina? Tire esse, esse peso, tire essa carga. Toma o meu fardo que é leve, é suave. Que fardo é esse que ele está dizendo? A Torá. A Torá. Sem religião, sem doutrina, sem os deuses. O Sermão da Montanha que ele nos deu, a Torá pura, pura, pura. É esse fardo que ele quer que ele oferece a cada ser humano. Pega isso faz isso para buscar para trilhar esse caminho e chegar até o lugar que o eterno escolheu que é o que é o alvo de toda a chuva simbolicamente falando é exatamente isso trilhar esses caminhos até chegar no lugar escolhido lugar esse que devemos procurar buscar não dá para fazer não dá para sair de um estágio para o outro com tanta bujinganga então começa a ir lançando, não dá pra lançar tudo de vez, mas vai lançando, ó, um pouco aqui, um pouco ali, outro pra trás, vai, vai, vai lançando fora, tira essa ferradura do bolso, tira esse trevo de quatro folhas do bolso, né, tira esse ídolo de trás da porta, acaba com essas práticas pagãs, joga isso fora, para de celebrar essas festas, para. tira isso da vida. Tira esse peso do coração. Tira essa amargura, esse rancor. Libera o perdão. E segue o caminho livre, leve e solto. Um beijo no seu coração e na sua linda alma. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um, mais um, mais um, mais um! Momento um do hebraico, que beleza! Bom, vamos finalizar esse, esse momento, esse encontro que tivemos aqui. Eu espero que vocês tenham aprendido alguma coisa, que vocês tenham aprendido novas palavras, mas o objetivo não é só você aprender as palavras em hebraico, é você aprender mesmo os textos. E não só isso, é o Eterno falar contigo. Nós não pe podemos perder oportunidades, mesmo que seja durante a semana, pode ser qualquer momento. Nós não podemos perder as oportunidades que o Eterno nos oferece de ouvir a voz dele. E se você abriu o coração, você ouviu a voz dele, porque eu só falei a palavra do Eterno, mais nada. Quero me despedir de todos vocês. Um beijo no seu coração, na sua linda alma, que o eterno te abençoe e te guarde. Já está um pouquinho tarde, então está na hora de vocês dormirem, viu gente? Um beijo, que o eterno te abençoe. Laila Tova, uma boa noite para todos. Terminou, pessoal. Já falei. Terminou. O que vocês querem aí ainda? Mas já que estão aí, vamos lá. Amanhã. Atos dos Emissários no seu contexto original com o Moré Espetacular. Se você... Se você perdeu algumas aulas, você pode maratonar, porque tá tudo no canal, bem organizado, dentro da playlist Atos dos Emissários. Você, não, você pode... De, do primeiro capítulo até o momento onde ele está, que é no capítulo 8, rever tudo. Que beleza, que maravilha. Beijo, More Raimson Quinta-feira, rufem os Tambores. <laughs> Como More Renato de Brinzio Hã? Alô? Um pedacinho da Torá. E na próxima sexta. A partir das 18 horas, se o eterno permitir, estaremos juntos para estudarmos a parachar re. -e. Vejam, então não percam, tá bom? Um Beijo, Laila Tove. Vão dormir que já tá tarde.